Roll down my window pane. Tell me who you are. Good morning, eyes open. I can see the light shining through. Good morning, blinds open. I'm coming home to you. Soft with the weather, cool with the breeze. Flip through the pages of reality. Flow like a feather out to the sea. Roam like a lion, living wild and free. Just like that, snap my fingers. Just like that, dreams get bigger. We can see the stars shining through. Good evening. E pessoal, que falta? Eu acho que falta 9, né? 10, sei lá. Pra ali, né? Vamos lá então. E pessoal, eu voltei aqui, né? Como você pode ver, que minha barra de gold já atingiu, né? Eu já ganhei o patch, mas eu não pude gravar, não consegui gravar porque meu gravador de tela bugou realmente ali, né? Mas eu consegui pegar aqui, né? Vou mostrar pra vocês aqui ele e vou abrir os três baús que você ganha em Silver. Vamos lá. Vou abrir os baús primeiro. Eu ganhei esses baús aqui também que você ganha em Gold também. Vamos abrir esses aqui primeiro. Mas aqui você tem que abrir com Platinum, né? Mas tudo bem. Vamos ir nesse aqui primeiro. Eu vou ganhar primeiro uma roupa mística e de Rogue. O outro eu vou abrir aqui, vai ganhar o quê? Uma 5 gol, 5k. É, o outro aqui, vamos ver. 10k, é, podre. E nesses baús aqui, eu não sei o que ganha. Vamos ver o que ganha aqui nele. Geral, ganha cadeira. É, ganha nada não, ganha só a cadeira mesmo. Eu vou vender ele depois do evento pra ter mais sucesso, né? E o pet, né? Vamos lá no pet. Eu nem vi ele ainda, como que é? Eu acho que era pra ver um pet, mas eu não tô vendo ele aqui não. Ah, ele tá aqui, ele tá aqui, ele tá aqui. Aqui, ó. Parece um berne gigante. Tanto foi? Já? Aquele aqui. Vamos ver se ele é bom. É, mais ou menos. 10 de damage, 15 de merge. Vamos lá, colocar ele aqui pra ver. Ele tá aqui. Dá uma voltinha com ele aqui. Cadê ele? Cadê ele? Ele tá bugadão ali, o Slick. Vamos ver se ele aumenta a mesma coisa aqui. Realmente ele aumenta, entende? Olha aí como que ele é. Ele é bem foda pra caralho. Vamos vir aqui. Pera aí, moço. Vamos vir aqui. Vou soltar o especial dele aqui. É bem foda, né? Mas é isso, deixa o like se tiver gostado do vídeo. Só pra mostrar isso aqui, quando tiver a barra de Platinum, eu pegando ela de Platinum e comprando a Vanity, eu mostro aí e volto pra vocês aí. Beijo e falou.